Ó, vou mostrar pra vocês agora a situação dessa Vox aqui, ó. Motorzinho 3VR, olha o barulho. Funcionei ela agora. Vou pegar uma lanterna aqui pra vocês terem noção. Ó. Olha a situação. Olha que capolia e cheiro de queimado, ó. Ó, tá saindo, ó. Tá? Vou desligar lá pra vocês terem uma ideia do que acontece, ó. Travou o alternador, a polia é uma polia variável que vai nesse alternador. Começou a fazer barulho, não adianta, tem que levar para o mecânico. Já derreteu até a correia aqui, no caso aqui, olha a situação. A gente vai fazer a manutenção do alternador, né? Tanto o alternador quanto a correia nova aí. E avaliar o restante das coisas também, como é que tá, tá?